dia a todos. Que possamos fazer esse estudo, né? O estudo da desigualdade. É um tema bem atual que todos nós, em termos não só de Brasil, acho que nosso planeta, vivenciamos essas desigualdades. Então, isso foi escrito, foram perguntas do senhor Kardec naquela época, e nós podemos perceber por essas perguntas o quanto elas mantêm-se atualizadas. É que, na realidade, nós, como espíritos, como criaturas humanas, nos diferenciamos muito pouco daqueles outros homens de séculos atrás, em termos não de tecnologia e de avanço intelectual, mas, acima de tudo, do nosso progresso moral, do nosso espírito. Interessante que essas questões encontram-se nesse capítulo 9, lei de igualdade. A gente fala lei de igualdade e a gente está estudando desigualdades. Para falar em igualdade, a gente tem que entender o que são desigualdades, porque a igualdade, ela vive ainda na casa do ideário, da nossa imaginação. Tudo igualzinho, né? A gente quer ter filho, quer que eles sejam todos iguaizinhos. A gente quer ter, se vai trabalhar com sala de aula, a gente quer que os alunos sejam todos iguaizinhos. A gente tem uma necessidade muito grande de padronizar, de colocar igualzinho, como igualzinho não fosse ser problema. Depende igualzinho em quê, né? E essa igualdade que a gente necessita para sentir um pouco de tranquilidade nas nossas vidas, porque a desigualdade, o que é desigual e o que é diferente, ainda nos faz ser criativo e nos obriga a pensar, por isso essa busca que o ser humano tem pela questão de uma igualdade que seja menos alavancos, né? Seja um mar mais tranquilo, digamos assim, que nos permita um pouco mais de sossego. Na realidade, é o que todos nós buscamos. Mas quando paramos para pensar na igualdade, essa igualdade que eu busco, a igualdade da sociedade, a igualdade das riquezas, o que, que eu estou realmente desejando dentro do meu ser? Igualdade para quem e para quê? Qual é a ideia que eu tenho? Como vai ser o mundo nessa igualdade aí? Nós vivenciamos diversos setores, né, há umas décadas atrás, buscando uma coisa, se trabalhou muito a questão do igual, do comum, de bens sociais sendo divididos de forma igual. Foi uma tentativa que percebe-se hoje que não funcionou. Não funcionou. O que, que acontece para não funcionar? Porque as pessoas não são iguais. Nós temos cinco dedos e esses cinco dedos não são iguais, cada um deles são diferentes. Nós temos que entender essas diferenças, amenizar essas diferenças, sim, mas entender que existem as diferenças, porque o ser humano é diferente. Quando a gente fala em justiça, a distribuição da justiça, ela se torna justa quando ela atende às desigualdades. Porque a justiça, sendo dividida em partes iguais, ela seria injusta. A justiça, ela é plena quando ela atende às desigualdades. Porque nós somos desiguais. Então, essa justiça, ela tem que ser distribuída ainda atendendo essas circunstâncias de desigualdade. É como se aqui nós resolvêssemos fazer um remédio, uma fórmula única, e dessemos para todas as pessoas e para todas as doenças, acreditando que todos sofrem das mesmas crises, com os mesmos sintomas, na mesma intensidade. Isso não é realidade. Podemos ter a gripe, e cada um vai ter uma gripe alérgica, ou outro tem uma gripe que deixa em casa, ou outro tem uma gripe, mas mesmo assim sai para trabalhar. Nós vamos trabalhar com resistências do corpo físico, que são diferentes. Por isso, essa questão de tratar o desigual, em trabalhar o desigual, minorando principalmente essas diferenças sociais. Essas diferenças sociais que nós encontramos e queremos a solução pela igualdade das riquezas, ela, na realidade,
quando nós vemos as diferenças, as desigualdades sociais hoje no nosso planeta, no nosso país, nós vamos perceber que há uma distribuição de renda pública desigual, primeiramente. Há uma desigualdade de oportunidades sociais do qual isso vai gerar. Isso está claro. Vai ocasionar desemprego, vai ocasionar misérias, pobrezas acentuadas. Mas quem é essa sociedade? Quem faz parte dessa sociedade? Essa sociedade somos nós. A sociedade é um ser coletivo. A sociedade é um conjunto de indivíduos que se unem com objetivos comuns, que são capazes de ações em conjunto. Isso é a sociedade. Ela é um ser coletivo. Mas quando eu olho esse ser coletivo e começo a abri-la, olhar o que tem lá dentro, o que eu encontro dentro dessa sociedade? Pessoas, seres humanos, divididos em subgrupos? Sim, tem subdivisões sociais. Nós vamos encontrar as classes, as associações, os grupos. Nós aqui fazemos parte da sociedade e fazemos parte de um grupo espírita. Somos uma pequena sociedade aqui. Somos compostos de quê? De pessoas. E o que essas pessoas têm de essência e de principal? Os seus sentimentos, os seus pensamentos. Nós movimentamos por esses impulsos, por essas emoções, por esses desejos, pela forma que pensamos. É isso que nos distingue um dos outros, nos distingue. E o que nos aproxima? Os mesmos pensamentos. Aqui nós estamos unidos pela uma vontade em comum de estudarmos a doutrina espírita, de estudarmos as leis morais. Essa união, essa ação conjunta. Isso faz a sociedade. Agora, eu tenho que entender que eu, numa sociedade, eu não sou um número estatístico, né? Eu não posso. Eu posso fazer parte somente de um número estatístico se eu tiver uma coisa chamada apatia social. Eu sou um ser apático. Eu só nasci, vivo, pago e não estou nem aí. Aí é apatia social, aí eu faço parte de um número estatístico. Caso contrário, quando eu desejo participar e entendo que eu sou membro dessa sociedade, do qual eu interajo com o outro, e as minhas ações influenciam outras pessoas, e reagimos uns com os outros, eu me sinto com o sentimento de pertencer a um grupo. E os meus movimentos de emoções, sentimentos intelectivos vão, sim, de alguma forma, modificar essa ação conjunta, essa sociedade maior. Então, quando eu me nego a participar dessa sociedade, nós podemos nos movimentar de várias maneiras. Olha, eu não tenho nada com isso que está acontecendo aí fora. Está tendo desigualdade de riqueza, desigualdade de oportunidade, desigualdade social. Eu não tenho nada com isso. Isso não é problema meu. Botei meu filho num colégio particular. Meus pais ficaram doentes, eu paguei o médico particular. Teve problema de segurança pública? Vou morar num condomínio particular. Que é isso, senão o egoísmo? Eu vou resolver o meu problema. E isso foi-se por décadas. Educação pública, problema, resolve-se na educação particular. Saúde pública, problema. Inventa-se o plano de saúde, segurança pública dando problema, já estamos com os... Né? Outro dia saiu uma reportagem dos seguranças, uma bagatela no final de semana para você passear. A que ponto que nós chegamos? Nós vamos particularizar. O que se tentou fazer uma determinada classe para resolver esse problema? Resolvemos colocar a pobreza e a miséria confinada em guetos, apartadas. Quando passa-se com criança, não olha, não. Não olha aquelas pessoas ali na rua, não, porque isso chega a embrulhar. Não, não olha, não. É tipo assim, não participa, não. Isso é muito triste de se ver. E a gente, quem tem carro, fecha vidro do carro, e quem está vendo televisão, muda lá o canal. Não tenho nada com isso.
Aí vai nos lembrar aquela história, está pegando fogo na casa do vizinho. Problema do vizinho e do corpo de bombeiros. Não existe bombeiro? O bombeiro resolve o problema dele. E eu nem pego um balde d'água. Mas eu esqueço que o fogo não respeita critério do IPTU. Né? O fogo não vai ficar ali adstrito àquela parte do território da casa. Ele vai poder invadir a minha casa. Da mesma forma que essa miséria. Chegou um ponto que a miséria, a pobreza, ela vai gerar violência. Não tem remédio. É um vulcão em erupção e a lava desse vulcão vai atingir a toda a sociedade. Foi o que estamos acabando de constatar, porque ricos e pobres sofrem as consequências desse confinamento de misérias e pobrezas em favelas, em guetos, apartados, bota longe. Isso não tem, isso é consequência. Tem que se trabalhar a causa. Puxa, mas quem sou eu? Eu não pago meu imposto? Isso é problema do governo? Será que isso é problema do governo? Será que realmente não me sobra nada para fazer? Será? Será que isso me deixa tranquilo, então? É problema do governo, então eu ando tranquilo? Essa é que nós são reflexões. Né? O que nós trouxemos nesse estudo são reflexões. Ninguém aqui tem respostas. Nós sabemos que são complexos demais, né, essas situações. São reflexões. Nessa questão 811... Kardec perguntou assim: será possível e já terá existido a igualdade absoluta das riquezas? Não, e nem é possível. A isso se opõe a diversidade das faculdades e dos caracteres. Subpergunta A: há, no entanto, homens que julgam ser esse o remédio ou aos males da sociedade. Que pensais a respeito? Remédio. Colocar de forma igualzinho a riqueza. Pegar lá a riqueza, dividi-la pelo número de pessoas e darmos para cada um. Resolvemos o problema social. E os espíritos responderam que isso não é possível, porque existe a diversidade das faculdades e dos caracteres. O que são as faculdades? São as capacidades. Experimentem em casa, quem tem muitos filhos, sobrinhos ou netos, distribui, pega lá uma quantia, 10 reais, 20, sei lá, distribui para cada um pouquinho daquele dinheiro e pede para vivenciar com aquilo ali um mês. Vamos ver o que as crianças vão fazer. Uns vão gastar no mesmo dia, outros vão perder, outros não vão nem comprar doce, vão guardar lá no cofrinho. E aí vão fazer. O que é a diferença ali? Foi o dinheiro? A diferença é o dinheiro? A diferença não é o dinheiro. A diferença é a habilidade que cada um tem para lidar com o dinheiro. Nós sabemos que nós temos uma crise econômica, que vivenciamos, a maioria de nós, crises econômicas, sim. Quantos de nós sabemos que o dinheiro, que o pagamento não chega ao final do mês? Mas quantos conhecemos, não que vivam muito bem, mas que conseguem disciplinar aquele pequeno salário o mês inteiro? Quantos nós... Eu conheço. Eu fico impressionada até. Assim, gente, fulano tem uma organização financeira, tudo anotado, tudo direitinho, ele consegue se controlar. Não estou dizendo que é um milagre, não. Estou falando que isso é uma disciplina. Ó, se você ganha um salário mínimo, como é que você vai viver como se ganhasse dois? Não vai. Não tem como. Vai sofrer, vai ficar sem dormir, vai ficar gente em casa cobrando. É difícil essa tarefa? É uma tarefa árdua? É uma tarefa árdua. Viver com pouco dinheiro. Mas é um aprendizado? É um aprendizado. Quantos de nós damos mesadas para filho, dinheiro para filho, e incentivamos eles a gastarem de qualquer maneira?
Será que mais tarde eles vão aprender a ter equilíbrio sobre a questão do dinheiro, sobre a questão das riquezas? Então isso é do espírito. Ontem mesmo passou no Globo Repórter, quem viu, pessoas, né, passou a história de várias pessoas, e um deles foi um moço lá do interior de Minas, que colhia café, que vivia no meio do gado, a maior fortuna. E o que aquele homem fez? Habilidade. Habilidade do espírito. Não tem pessoas que têm uma habilidade incrível no mercado, que vende qualquer coisa e vende bem. Se você bobear, você compra da mão do camarada o pão de açúcar. Ele tem um carisma, tem uma lábia e habilidade daquele espírito. Outros de nós não conseguimos. São exercícios. Temos que entender que são características do espírito e conforme a necessidade, vai nascer quem? A criatividade, não é? A necessidade é a mãe da criatividade. Por isso o brasileiro é muito criativo. Nós temos que ser criativos. Porque senão, não sobrevivemos. E a gente vive com uma imensa criatividade sendo desenvolvida. É uma potência para o espírito. Quando no Evangelho, no capítulo 16, Kardec vai trabalhar justamente também essa desigualdade das riquezas. E ele fala assim, numa nota. A primeira questão que se apresenta, quando se leva em consideração apenas a vida futura, e que a desigualdade de riqueza é um problema, quando a gente vê somente essa vida. E ele fala assim, a primeira questão que se apresenta é esta, por que todos os homens não são igualmente ricos? E ele responde, isso acontece por uma razão muito simples, é que os homens não são igualmente inteligentes, ativos e laboriosos para adquirir, e nem sóbrios e previdentes para conservar. Quantos nós conhecemos que sabem fazer conquistas de dinheiro? Fulano tem uma facilidade para iniciar um capital impressionante, mas é incapaz de conservar. Consegue sair, às vezes está numa situação de agrura mesmo, camarada sai, monta um negócio, consegue influenciar outras pessoas para fazer uma sociedade, mas não consegue conservar. Não tem essa sobriedade, não tem essa previdência, não vê o dia de amanhã. São experiências para o espírito. Quando a gente pensa numa vida de 80, 90 anos, a gente fala, puxa vida, eu não tive a sorte de nascer numa família mais abastada. A pessoa ainda acha que é sorte, sorte não existe. Ela não está entendendo que ela veio vivenciar, né, uma experiência, que é aprender a lidar com a riqueza ou com a falta de riqueza, que é a pobreza, que a gente está falando inicialmente, a pobreza. Depois Kardec fala assim, cada um possuirá por sua vez a riqueza. Assim sendo, aquele que hoje não tem, já teve ou a terá em outra existência. E o que agora possui, poderá não tê-la mais amanhã. A pobreza é para uns a prova da paciência e da resignação. A riqueza é para outros a prova da caridade e da abnegação. Pobreza, prova de paciência e resignação. É verdade, não é, gente? Ó, é verdade. Tem que ter muita paciência. Você tem que ter paciência para ficar na fila de ônibus. Paciência para pegar trem cheio. Paciência para ver o patrão não dá o dinheiro no dia que você está esperando. Paciência para olhar uma coisa que você deseja muito comprar e você fala assim, paciência, né? Outra época eu compro isso. A gente fala para os filhos, né? Paciência, espera um pouquinho, vai melhorar. É a paciência que a gente vem exercitando. Paciência para entrar na fila do banco para receber, né? Porque quem tem dinheiro não fica em fila, a gente sabe que vai direto para a mesa do gerente. Tem que ter paciência. Tem que ter uma paciência. Pobre desenvolve paciência. Resignação. Por que resignação? Porque se eu não tiver resignação, eu vou entrar na cada rebeldia. E vou achar que é uma injustiça. Ah, ó. Foi injustiça. Dormiram na hora que eu nasci lá em cima e me deixaram nascer pobre. Vai achar que é injustiça,
vai começar o processo de rebeldia, vou começar a vibrar contra quem tem. Fulano não merecia lá, não faz nada para ninguém. Nasceu na família rica, uma pessoinha sem graça, ainda casou com aquele homem rico. E os filhos não tiveram dinheiro, não é justo. Aí vai cair na cada rebeldia. Aí vai começar essas comparações insanas, né? Fruto de uma rebeldia e de uma falta de critério de observação. A gente, né? Acontece. Por que eu? Por que então eu fui passar por essa prova? Porque nós não temos paciência nem resignação, certamente. Certamente. E a riqueza? Prova da caridade e da abnegação. Olha, gente, é uma prova azar complicada. A riqueza bem pregada. Ser rico, a gente imagina que a gente está aqui, nós somos anônimos, né? Eu, pelo menos, sou anônimo. Só ali fora, ninguém me reconhece, não tem fotógrafo, não vou viajar amanhã para lugar nenhum. Nós temos uma coisa que se chama autonomia. Essa autonomia nos dá liberdade para refletir em alguns momentos. Nós não precisamos usar máscaras para ficar tirando foto toda hora, sorrindo. E temos que demonstrar para a sociedade que eu sou uma pessoa feliz. Que essas pessoas mais ricas, elas são cobradas. Elas são quase como modelos. Não deve ser fácil você manter aquela máscara, aquele sorriso ali atrelado o tempo todo. E faz operação para o riso aumentar. Tá, que tem que rir. Haja festa, haja ilha, mas tem que estar rindo. E a gente tem aqui uma liberdade. A pobreza nos dá essa liberdade. Quantas almas, né, progrediram espiritualmente nas encarnações mais anônimas, de anonimato, almas que foram de verdadeiro sacrifício. É aquela história. A planta precisa de água, calor, né? Para ficar. Ela precisa dos meios adequados para crescer. A planta. O homem precisa ainda da dificuldade para se embelezar a alma. Porque com a facilidade. Será que se nós tivéssemos a riqueza? Vamos ser sinceros, ninguém precisa responder, não. Tivesse todo mundo com um convite para uma determinada ilha aí, cheio de gente bacana, estaria aqui hoje, gente? Será que a gente estaria aqui hoje? Sábado. Será que a gente viria para quarta-feira à noite, passe de cura? Será que vocês iriam vir aqui? Será que eu estaria aqui? Alguns sim. Mas a grande maioria de nós... Nós nos deixamos levar por essas ilusões. Nós somos igual criança. Começou a balançar um negócio colorido, a gente já vai assim, ó. A gente tem que fazer uma força danada para a gente não se perder nas ilusões. Ah, isso na minha vida ia ser um chamariz. Não tem coisa que é um chamariz. Será que se nós tivéssemos aquela família perfeita, maravilhosa, todo mundo gostando da gente... Aquele chefe, aquele local de trabalho asseado, bem remunerado, né? Será que eu estaria aqui? Será? Eu não sei. São só reflexões. Depois, na 813, Kardec pergunta assim, há pessoas que por culpa sua caem na miséria, tá? A culpa delas mesmo. Nenhuma responsabilidade caberá disso à sociedade? Ou seja, a sociedade tem alguma culpa? Aí os espíritos responderam, certamente. Já dissemos que a sociedade é a principal culpada de semelhante coisa. Demais, não tem ela que velar pela educação moral dos seus membros? Quase sempre é a má educação que lhes falseia o critério ao invés de sufocar-lhes as tendências perniciosas. Então, é a sociedade que deve velar pela educação dos seus membros. O que é velar? Cuidar da educação dos membros. Essa educação social são os valores que são disseminados, né, veiculados aí, que a sociedade
nos coloca bem claramente quais são os valores que ela acredita como válidos para se viver nessa sociedade. Então, essas educações, elas podem ser pautadas em uma sociedade pautada em valores morais, valores éticos, altruístas, que valorizem a participação, o progresso social, ou uma sociedade que tenha valores egoísticos, orgulhosos, pessoas que sejam consumistas, é um valor social. Nós vemos aí países entrando em conflito, quais são os valores? O orgulho social da raça, né? Quantas vezes teve a supremacia de uma raça sobre a outra, a inteligência sobre a outra, países que entendem ter a única verdade religiosa, o outro entende que é o povo eleito de Deus, e isso vai gerar as intrigas, as aversões, que vai dar origem a quem? As guerras. E, mais uma vez, se perpetuam essas diferenças. Porque essas diferenças são interessantes para um determinado grupo da sociedade. Porque enquanto eu me mantenho aquilo diferente, alguém rica com a pobreza. Alguém vai se enriquecer com isso. Isso não é de grátis. Né? Então, nós vamos entender que essa sociedade, ela é o reflexo dos sentimentos nossos. Ela funciona como se fosse um termômetro. Quanto maior a predominância do orgulho e egoísmo numa sociedade, maior a desigualdade social. Existe uma relação. Diminui o orgulho e o egoísmo naquela sociedade, diminui a desigualdade social. Países de primeiro mundo, né, um país tipo Dinamarca e outros países da Normandia, nós sabemos que o nível de desigualdade social não existe. Eles têm outros problemas, mas eles têm programas de promoção social e políticas públicas bem aplicadas. É uma sociedade, mas ela não existe por si só. Ela é um ser coletivo composto por pessoas. É isso que nós temos que entender. Nós fazemos parte e formamos essa sociedade. Somos nós. Então, eu começo, eu não preciso, então, questionar o sentimento. Como é que é a sociedade nossa brasileira? Eu não preciso questionar essa sociedade, esse ser coletivo todo. Eu pego esse foco e tiro um membro dali. É, posso tirar eu sou um indivíduo. Como é que eu penso? Como é que eu sinto? O que é que eu acho? E nós podemos trazer esse foco para o primeiro núcleo social, a primeira célula social. Qual é a primeira célula social? É a família. É a família. É ali que nós vamos forjar caráteres, criar hábitos, vamos colocar os nossos inseridos numa sociedade. Como é que a gente tem trabalhado essa família? Né? Como é que está essa família? Como é que é a nossa família? Minha família é uma família aberta, que permite a participação dos vizinhos em casa? Eu acolho bem as pessoas que são diferentes? Eu tenho programas na minha casa de ajudar aquele que precisa? Ou a minha família é aquela família panelinha? Só vem os meus, só ali os meus parentes, e ó, eu não gosto de muita gente aqui em casa. Será que a família é assim? Porque a família é o reflexo dessa sociedade. Como é que eu tenho encaminhado os meus filhos? Eu chego para eles e falo, e permito que ele participe da vida social? Ele se preocupa com o colega? Ele divide o material escolar quando for preciso? Ele divide uma merenda se for necessário? Ele tem esse tipo de educação? Ou não? Ou eu sou uma mãe ou um pai que fala assim, olha, comprei isso para você, não empresta para ninguém. Nada de dar biscoito para a coleguinha, não. Se a mãe dele quiser, que compre. Ou então, isso é problema do teu coleguinha. Cuida de tirar uma nota melhor do que ele, porque você é melhor do que ele, hein? Grava isso, hein? E você tem que continuar sendo melhor. Será que é essa a ideia que eu tenho que passar dentro de casa, hein? Será que eu ensino meu filho a ser cordial? Você já deu bom dia? Você já deu boa noite? Ah, mas não conheço. Falei, mas não tem que conhecer ninguém para dar bom dia, boa tarde, boa noite? Isso são regras de urbanidade? Ué, dá bom dia, boa tarde. Na fila do banco, eu não conheço ninguém, bom dia, dá licença. Isso é educação. O que a gente tem visto com essas crianças aí fora, hein, que entra e sai, parece que a gente ali é um espírito desencarnado, que nem olham a gente. O que aconteceu? Não precisa dar benção, não, né? Benção também já é demais. Mas, bom dia, boa tarde, boa noite, regras sociais. Por isso encontramos gente aí fora fazendo, rapazes e moças fazendo coisas, a gente fala assim, nossa,
Mas isso veio da onde? Veio da família. Que achou que isso é um modernismo, uma falta de educação. Vamos reclamar da sociedade mais tarde? Não podemos. A gente tem ensinado essas crianças a dizer que errou? Ah, errei. Nós temos ensinado a dizer, pedir para perdoar? Será que a educação em casa, gente, é o lar, é o aconchego? Ali que vai criar no espírito uma coisa chamada memória afetiva, que vai servir para ele trilhar a vida de espírito imortal. Quantos espíritos adentram a nossa casa sem noções de higiene? Quantos filhos sem noção de higiene que a gente vai ensinar a tomar banho, limpar uma orelha, limpar um cabelo? O espírito não tem. Nós temos que entender que estamos trabalhando, né, com espíritos que às vezes não tiveram alguém que ensinasse isso. Somos nós que vamos ensinar. É difícil? É difícil. Quem disse que seria fácil? Nós, esse diálogo, né, tem que ser pautado também com pais éticos. Eu não posso chegar em casa, dar uma de moralista e mandar meu filho fazer e acontecer, e eu na rua furo a fila, falo aquela... Ah, Deus por si, como é que é? Cada um por si e Deus por todos. Farinha pouca, meu pirão primeiro. Aí não dá. Aí vai ser uma hipocrisia. No imposto de renda, ah não, tira isso do imposto de renda, tira. Aí a criança, pensa que a criança não está ouvindo? Criança está ouvindo. Criança é muito inteligente. Vou fazer isso com meu colega de trabalho, porque também, né? Para pegar o lugar de não sei quem. É isso? Isso não é ético, isso é hipócrita. Então eu tenho que viver, e pelo menos o filho tem que ver, que eu estou tentando vivenciar aquilo que eu acredito. Eu tenho que ter alma naquilo que eu faço. Nem no, até no erro eu tenho que acreditar no meu erro. Eu não vou acreditar no erro. Para viver um erro, eu vivo o meu, não vou viver o dela. Eu tenho que me dar a chance de experimentar aquilo que eu acredito. Com alma. Nós viemos aqui fazer o quê? Aprender a educação moral. Muitos de nós não sabíamos discernir o que era bom, o que era ruim. Qual é o certo? É complicado. Quem tem o certo? A sociedade nos aponta com o certo, mas nossa consciência diz que não é aquilo. Aquilo não me cria satisfação. Nós viemos aqui para estudar juntos, para entendermos na hora de um problema qual é a bússola, qual o caminho. Está difícil? Está, mas eu já sei qual é a luz. Então, essa ideia que nós vamos buscar dentro da nossa casa. A ética junto com esses filhos. Trazermos os filhos para a evangelização. Claro que temos que trazer o filho para a evangelização, para eles verem que aqui existem outras famílias como a dele, que também investem em valores morais. Famílias que procuram ser mais éticos. Família que respeita o sinal vermelho. Não tem ninguém olhando, mas eu respeito. Eu tenho que aprender a aceitar e respeitar e entender o que é autoridade. Eu tenho que aprender. Então, será que eu não carrego esse lápis aqui porque não tem ninguém me olhando? Ou porque eu não carrego porque ele não me pertence? Porque se eu não pego esse lápis porque não tem ninguém me olhando, nada feito. Agora, quando eu não pego o lápis porque eu entendo que ele não me pertence, é ético. Isso é um comportamento que aprendemos a não usarmos daquilo que não, que não é nosso. Então, as apropriações indébitas, os furtos, acontecem por quê? Qual é a diferença de pegar um e um pegar um milhão? Zeros? Diferença de zero, mas o comportamento, tipificação no Código Penal é a mesma. Não tem diferença nenhuma. Isso é ético. O que, que eu tenho ensinado em casa? Parar lá no trânsito, sinal está vermelho, ficar ali. Eu tenho que aprender a respeitar. É lógico que depois das 10 a gente... Por outros aprendizados, a gente age de outra maneira. Filhos, nós temos que estar com muito cuidado o que estamos passando para essas crianças. E conosco mesmo. A palavra educa, né? Ensina. Mas o exemplo, como diz o Emmanuel, arrasta multidões. É pelo exemplo. Então, não adianta a gente ficar falando e fazendo coisa diferente. Até porque essa família, ela vai ter que se estruturar nesses valores morais para ver o contrabalançar. O que é o contrabalançar? A educação que a sociedade vem nos oferecendo está aí veiculada nas internets, nas televisões, nas novelas, jornais, revistas. O que essa sociedade sinaliza
como valor. O que, que essa sociedade valoriza? É o seu intelecto? É o seu valor moral? Ela valoriza porque você é uma pessoa ética? Ou ela valoriza sua questão financeira? O que você possui? Nós sabemos que vivemos numa sociedade altamente consumista. Esses são os valores que nos passam. É só abrir aquelas revistas ali, que alguém, quando vai em salão de cabeleireiro, encontra, que a gente descobre qual é o valor que a sociedade acredita. Qual é o padrão de beleza? O padrão de beleza está na revista. Estamos quase todos fora, né? Já começou a diferença daí. Local ideal, ilhas de castelos. Nunca fui e não devo aparecer. Qual valor é o que eu possuo? Não tenho aquele carro, não tenho aquele marido. Não tenho. Uma pena, mas não tem. E aí? Aquelas pessoas são felizes, elas estão rindo adoidada ali o tempo todo. Ah, eu também quero ser feliz. Não aguento mais. Viver no subúrbio, mosquito, calor, trânsito, ônibus. Ah, eu quero aquilo ali. Não gera isso, gente? Gera. Gera. Imagina nos jovens. Ter aquilo. Ela é feliz. Ele é feliz porque tem aquilo ali. Por isso que ele é feliz. Vocês acham que não passa na cabeça dele, gente? Quantos de nós, a gente está num shopping, fala, ah, se eu tivesse aquela blusa, eu ia ficar tão linda, ia ficar maravilhosa, a minha vida ia mudar. São essas crenças milagrosas que, infelizmente, nós transferimos para objetos e nos identificamos com coisas. Eu sou aquilo. Nós temos que desidentificar e desidentificar até com o nosso corpo. Eu não sou esse corpo, eu sou um espírito. O que me causa frustração não é o fato de não possuir. Não é isso que me dá frustração. Esse vazio que tem aqui dentro, esse negócio que incomoda, não é porque eu não vou a uma ilha, nem porque eu não tenho aquele marido, nem porque eu não tenho aquele filho, não. Isso está anterior. Eu tenho que saber trabalhar com essa falha, essa falta. Eu tenho, sim, que preencher. Mas conforme eu boto objetos, não preenchem. Né? Há pouco tempo tivemos uma novela aí, que a moça comprava todos os objetos e a insatisfação vai gerar outra insatisfação. Porque não é isso que traz. Não é o que eu tenho, não é o que eu possuo. É o que eu consigo construir dentro de mim. Então eu me distraio, já que eu não quero meter a mão na massa, porque é uma obra complexa, o que a gente faz? A gente sai por aí se distraindo. Se distrai com roupa, se distrai com comida, se distrai com bebida, se distrai com outros vícios aí que não fazem mais mal ainda. Nos distraímos até com sexo, distraímos. Fulano está namorando só para distrair. Quantas pessoas falam isso? Para distrair, para tirar o foco de si. Vamos botar no outro, vamos botar a culpa no outro. Vamos botar a culpa na sociedade. O problema é meu. Quando é que eu vou aprender a gerenciar essa dor e esse incômodo e meter a mão nessa casa abandonada e varrer mesmo? Mãos à obra. Tirar móvel do lugar, porque faxina tira móvel do lugar, aí leva tempo. Uma boa faxina, né? Então, essas pessoas, na realidade, elas não estão felizes, não. Né? A gente, quando passa a ter a oportunidade de conhecer a vida particular de uma dessas estrelas radiantes aí de meia hora, a gente descobre que essas pessoas, na realidade, não têm nenhum valor moral. Essas pessoas não sabem nem discernir. Essas pessoas fazem fugas alucinantes. Essas pessoas trazem dores e elas são cobradas. Elas vivem perpetuando uma juventude ou poderes aquisitivos. É uma dor. Não acreditem que isso também é sem dor. Mas essa riqueza é necessária quando a pessoa entende essa riqueza para criar progresso material. Progresso. Nós necessitamos progredir materialmente no nosso planeta. E esse progresso material, indiretamente, vai dar origem ao progresso moral. Porque nós vamos aprender a lidar, né? Ora, espíritos encarnados, com o dinheiro. Vai para lá, vê se você faria diferente. A gente não pode falar assim? Será? A gente costuma criticar e vibrar contra aqueles que estão nos tronos. Mas será
que se nós estivéssemos lá, nós não botaríamos ninguém na família, não? Temos certeza disso? Então, vamos nos preparando bem mentalmente, que todo mundo aqui vai ter essa oportunidade na vida. Então, quando nós percebemos essa sociedade, e entendo que isso é uma questão de orgulho, que isso é uma questão de egoísmo, e que eu tenho que aproximar do meu irmão, entender que o outro é um irmão meu de caminhada, eu começo, quando eu vejo meu irmão sofrendo, isso me magoa, isso me machuca. Porque o que incomoda um irmão tem que me incomodar. Então eu tenho um estranhamento, né? Tenho desconforto. Estou ali comendo, tem alguém me olhando. Que bom que tem esse estranhamento. Porque a hora que eu não tiver esse estranhamento, esse desconforto, nós estamos muito ruim mesmo. Estamos muito frios. Então não é nesse desconforto, estranhamento, que eu vou parar de comer. Nem que eu não vou dormir mais no dia de chuva quando eu me lembro que tem pessoas na rua, não. Não é isso, não. Mas eu vou me movimentar. Eu vou entender que eu sou um elo dessa grande corrente. O que que acontece com os filhos quando eles amadurecem nas nossas casas? O que que acontece com os filhos? Uns perguntam assim, quer que eu faça alguma coisa? Quer que eu veja o almoço? Deixa que eu varro, mãe. O outro fala, não, deixa que eu estou trabalhando, essa conta aqui eu pago. Outros não estão nem aí. Ficam, ó, quietinhos. É de espírito para espírito. Da mesma forma, somos nós numa sociedade. Quando amadurecemos e crescemos, e entendemos que essa obra é do Pai, já queremos participar. Das formas mais modestas, mas já queremos participar. Não vamos carregar mundo nas costas, não. Mas, Pai, o que eu posso fazer hoje? Será que eu posso somente escutar um companheiro? É o que eu posso fazer. Eu já começo a amadurecer e querer participar nesse mundo. Vocês percebem que nesses países muito desenvolvidos, que não tem essa miséria social que nós vivenciamos, os espíritos ali altruístas, eles não têm esse trabalho assistencialista, de levar comida, não tem essa situação. Mas o espírito, ele tem necessidade de participar. Aí eles entram nessas ONGs. Eles vão ver problema do meio ambiente, vão levar assistência para outros continentes que necessitam. É grupo que vai ver a baleia amarelinha, crocodilo do Papo Dourado, aquele negócio. A gente não precisa ver nada disso, porque a gente tem a rua aí nos aguardando a colaboração. Aguardando a nossa colaboração. Por isso, eu até pedi à Regina, que foi, tinha um cartaz ali, que foi tirado essa semana, do Rockefeller, quando ele fala assim, você não tem que se desculpar para pedir que alguém doe por uma boa causa. Você está dando à pessoa a oportunidade de participar de um investimento de alto nível. O dever dele em dar é igual ao seu em pedir. É a oportunidade que a casa nos dá de participar. Eu reclamo da sociedade lá fora. Quantos pedidos tem aqui? Nós sabemos que atendemos obras sociais, existem trabalhadores que atendem as pessoas na rua, o Grupo Condessa Paula, nós sabemos grupos de crianças com deficiência física, tem-se atendimento a presídios, os convites existem. Vamos deixar isso claro. Você pensa que é fácil chegar uma pessoa aqui e pedir? É um voluntário. Ele não está pedindo em causa própria, não. A gente vem aqui até sem graça, né? Ó, gente, mas tem mais esse pedido. Tem... Mas quando eu li isso, eu me fortifiquei. Porque eu estou aprendendo a pedir. E não mais pedir para mim. Pedir para mim, eu aprendi. Eu sei pedir para mim, eu estou sobrevivendo. Sem pedir para um filho. Sem pedir para um parente. Agora, pedir para um desconhecido... É um aprendizado. E quando eu me proponho a ajudar, a trabalhar nisso, de alguma maneira, o início é difícil? É. Mas depois eu cato uma latinha, depois eu trago um jornal, depois eu vejo no meu armário umas roupas. É a forma que eu posso. Eu não tenho grandes quantias para dar, não tenho terreno para oferecer. Mas, gente, se cada um de nós tivermos um movimento... de atender aquele que está com uma situação pior do que a nossa,
Vocês já imaginaram a maravilha que o centro seria? Vocês já repararam que o centro está com problema na água, problema de conta de luz? Aqui vocês não recebem nada para isso. Mas nós usamos, como usamos a sociedade lá fora. O que, que nós vamos falar aqui dentro? É problema do presidente? Mas nós compomos essa casa. Nós usamos as instalações dessa casa de alguma maneira. Queremos o bem-estar. Isso é do espírito nosso ainda. Transferir para o outro para que o outro resolva. Para que o outro resolva. O trem é público. O metrô é... Joga papel no chão e depois vem um gari aí e limpa. Como se o caso fosse só pegar o papel que nós jogamos no chão. Isso é a educação de um povo. Como é que outro dia um carro tão bonito que eu vi, um carro moderno, de último ano, pessoa comeu, bebeu, plaque, pela janela, jogou, arremessou o lixo. Vai ter gari, tem. Aquela atitude condiz com o padrão econômico daquela criatura? Me desculpe, mas não. Educação não tem a ver com riqueza nem com pobreza. Educação, se eu não recebi na minha família, eu me autoeduco. Eu começo a observar comportamentos. Não está certo? Eu tenho que ser mais ético? Eu preciso ser mais educado? Eu preciso ser mais organizado? Eu preciso ter as coisas de uma forma mais higiênicas? E assim todos melhoram. Para... Eu trouxe para vocês, para a gente terminar, um convite, né, do Espírito Caibar Schutten. Chama-se Seja Voluntário. Só vou ler o finalzinho. Seja voluntário na assistência social. Não espere que lhe venham puxar o paletó, rogando auxílio. Busque os irmãos necessitados e ajude como puder. Seja voluntário na propaganda libertadora. Não aguarde riqueza para divulgar os princípios da fé. Dissemine desde já livros e publicações doutrinárias. Seja voluntário na imprensa espírita. Não espere de braços cruzados a cobrança da assinatura. Envie o seu concurso, ainda que modesto, dentro das suas possibilidades. Sim, meu amigo, não se sinta realizado. Cultive espontaneidade nas tarefas do bem. A sementeira é grande e os trabalhadores são poucos. Vivemos os tempos da renovação fundamental. Atravessamos, portanto, em serviço, o limiar da era do Espírito. Ressoam os clarins da convocação geral para as fileiras do Espiritismo. A mobilização de todos, cada qual pode servir a seu modo. Aliste-se enquanto você se encontra válido. Assuma iniciativa própria. Apresente-se em alguma frente de atividade renovadora e sirva sem descansar. Quase sempre, espírita sem serviço é alma a caminho de tenebroso labirintos do umbral. Seja voluntário na seara de Jesus, nosso Mestre e Senhor. Então, que possamos refletirmos mais, que a nossa participação nessa sociedade não depende das nossas riquezas, da nossa pobreza. Depende da iniciativa do nosso espírito, quando desejamos crescer, amadurecer e nos sentir com espíritos de pertence, igual aquele sinal da matemática. Eu pertenço àquele conjunto, sociedade. E quando eu pertenço, eu quero fazer com que os meus pensamentos e as minhas melhores vibrações sejam, de alguma maneira, móvel para que aquilo tudo venha a melhorar e a progredir. Que Jesus abençoe a todos nós.